Em 1994, o Espírito Santo foi derramado em Toronto e eles sentiram de dar o nome Bênção do Pai, Father's Blessing. Com isso, eles sabiam que estava sendo restaurado esse relacionamento Deus, Pai e nós como filhos de Deus. Mas eu quero observar algo com vocês. Deus não estava restaurando a sua paternidade. Ele estava restaurando a nossa filiação. Deus como Pai nunca mudou. E para mim, de tudo que Deus é, Criador, onipotente, onipresente, onisciente, aquele que é, que há de vir, tudo, o eterno, tudo. De tudo que Ele é, eu percebo que Ele quer ser